Estamos aqui. Tá chega... noite ainda, hein? Tá noite. Tá noite. Chegamos em outra cidade agora, em Guarulhos, que é onde é o aeroporto aqui. Vamos procurar o check-in da Gol. E daqui a pouco a gente está lá em Porto Alegre. Isso aí. Se divertindo. Daqui uns 1.600 quilômetros? Daqui uns alguns mil quilômetros a gente chega lá. Bom, é isso aí, bora. Bom, 7 horas da manhã, o nosso voo tá marcado para 1h30 da tarde. Eu e o Marcelo, a gente chegou aqui o quê? 5h30? 6 horas? Por aí. 6 horas para tentar adiantar o voo pro primeiro voo, que era 7h50. Tá lotado o voo para Porto Alegre. A gente queria visitar a Fotec na parte da manhã. Agora vai ter um segundo voo às 9h55, que se a gente tiver sorte, a gente vai conseguir antecipar. Tá lotado também. Tá lotado tá também. Lotado também. Bom, então é capaz de eu e o Marcelo ficar aqui, ó, batendo um bom papo aqui durante a manhã inteira. É isso, acontece. Bora. A gente não conseguiu adiantar para 7h55, mas para as 9h55 sim. Será que vai dar tempo ainda? Vai correr, né? Vamos correr, vamos ver se vai dar. Tem Uber Turbo? Uber Turbo? Uber Turbo. Cara, tá boa, hein, cara? Boa, né? A gente vai começar esse negócio agora, Uber Turbo aqui. Bom, conseguimos entrar aqui nos últimos assentos, literalmente, o avião lotado. E agora a gente vai começar a nossa viagem. Vamos lá, boa viagem. Isso aí, ó. Porto Alegre, dia lindo em Porto Alegre, 12 graus. Vamos ver. Quando demorou pra descer do avião? Cara, você tava dormindo lá no fundo. Dormindo, tentando, né, cara? Tinha um... 6 crianças, cara, na minha frente. Sério? Exatamente 6 crianças. Foi no primeiro lugar com as pernas esticadas. É. Na janela. É, não sou VIP, não fui VIP dessa vez aqui. Sou pai, gosto de criança, mas 6 nem dos outros é bom. Isso aí, vamos lá. E qual o destino? Fotec. Fotec. Isso aí, galera, pra quem não conhece, a Fotec fica também aqui em Porto Alegre, cara. Vamos ver se a gente consegue conhecer o pessoal lá. Bora. Bom, Marcelo, chegamos num lugar aqui, você já ouviu falar Fotec, cara? Não. Você conhece a marca? Não, nunca ouvi falar. Não? Não. Dizem que os caras têm umas gerenciadoras, além de algumas gerenciadoras de injeção, essas coisas. Acho que vale a pena você conhecer a marca, cara. Vale, vou vir me apresentar. Vou te apresentar então o pessoal da Fotec, cara. Então aqui, galera, chegamos na Fotec, a sede deles aqui. Só que chegamos meio-dia e 15 agora. Chegamos, né? Meio-dia e 15, bem na hora do almoço. Bom, vamos tocar, vamos ver se alguém atende a gente aí, cara. O Marcelo tá vindo com uma mala rosa, cara. A mala é da Thaís, pô. Não, beleza. Eu não tenho mala, não. Marcelo com a mala rosa. Mas o Miguel vai dar uma força pra gente, que a gente vai deixar as tralhas aqui e vamos almoçar. Isso aí, é. Aí, enquanto o pessoal almoça, a gente come e volta junto. É isso aí. Já tem umas indicações boas de lugar onde comer. Vamos lá. Aí. Valeu, Miguel. Obrigadão. Ó. Pô, Scott, e aí, meu? Beleza? Tudo bem, cara? Pô, esse cockpit é legal, hein? Deixa eu ver. Vou deixar aqui. Ó. Porra. Olha, cara, como é que é? Camisa dos caras. Seu nome é? Luciano. Fala, Luciano. Prazer. Lucas, cara, tudo bem? Trabalho, trabalho. Legal, show de bola. Só daqui a pouco a gente volta. Que horas o pessoal volta aí do almoço? 1h30. 1h30? 1h30 começa tudo junto. Vai dar tempo? É, a gente vai ter uma horinha pra voltar pro aeroporto. É, isso. Fechado, a gente já volta aí. Tentei aplicar um golpe no Marcelo aqui da carteira. Saindo de lá, sabia que não ia ter volta, ele fala, ah, não trouxe a carteira. Ainda bem que o cara abriu de novo. Pois é, ainda peguei a carteira, infelizmente. Se fosse o Felipe, eu ia ficar quieto, né? Eu ia deixar o Felipe pagar. Mas já que é o Marcelo, eu vou deixar quieto, vai. Já faz tanto favor pra gente lá. Mas enfim, o que você esqueceu, Marcelo, em São Paulo? Você esqueceu alguma coisa? Até agora não, não abri a mala ainda, né? Quando você abrir, você descobre, né? E quando você descobre antes de abrir a mala? Aí o negócio é bravo, né? Ó, eu já esqueci. Sempre esqueço alguma coisa, caceta, cara. Você tem uma cueca que você mostra aí, cara? Não é a cueca, cara, tô brincando.
Nossa, eu sou totalmente contra esses lugares que você pode comer à vontade, cara. Paga um preço fixo e come à vontade. Nossa, eu tô com a barriga ridiculamente estufada, cara. Eu não consigo não exagerar, né? Principalmente na parte de doce, animal. É, esse carro eu tenho desde 2004. Nossa, olha esse coletor aqui. Já fiz uns coisa linda. 10 motores pra ele, mas antes. Nossa, tudo feito. Sim. Tava falando com o Anderson aqui. O Anderson, ele é o representante, na verdade, é o responsável pela Fuel-Tech Brasil e também Estados Unidos. Ô Anderson, cara, posso te fazer uma pergunta? Por que que tem essa diferença? Qual que é a diferença entre Fuel-Tech Brasil e Estados Unidos? Cara, a Fuel-Tech, para atender o mercado americano, a gente precisou se estabelecer lá. Então a gente precisou fazer assim uma unidade lá, precisa ter uma empresa lá, precisa ter estoque lá. A gente precisou ter suporte técnico local, precisou começar a desenvolver os produtos também para atender o mercado americano. Então, hoje em dia, a gente tentou por muitos anos exportar, ter um revendedor, ter um representante, mas, cara, para entrar mesmo no mercado americano, tem que estar lá dentro, tem que ter um americano atendendo o telefone, tem que ter alguém que realmente fale a mesma língua dos caras em todos os sentidos. Claro, claro, claro. E tem muita coisa do desenvolvimento que a gente fez, inclusive, assim, a FT500 ela é fruto de uma parceria com os Estados Unidos já. No sentido de que a FT500 ela foi desenvolvida justamente para atender os níveis mais altos do mundo de carros, assim, que potências absurdas. Uhum. E a gente começou a desenvolver a FT500 justamente para atender esses V8 biturbo de 4 mil cavalos, 5 mil cavalos. Sim. E daí foi surgindo todas as possibilidades de desenvolvimento do produto para outras aplicações. E hoje, por exemplo, assim, nos Estados Unidos, tem uma vantagem muito grande que é o acesso aos carros, uhum, entendeu? E outra é a quantidade de disponibilidade de teste de coisas. Então eu vou dar um exemplo assim, todo final de semana tem 3 provas de arrancada nos Estados Unidos. É igual futebol no Brasil, né? Tem 3 provas de arrancada nos Estados Unidos com 300 carros em cada uma e tem prova assim com 200 promotes, por exemplo. Nossa. Então, por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui no Brasil, nós temos 3 promotes, dá pra dizer assim, né? Sim. Que correm 4 vezes por ano. Ah, quando a gente tem alguma oportunidade de testar alguma coisa nova, é muito difícil, é uma vez, é 3 vezes por ano. Lá é todo final de semana testar, desenvolver, melhorar e acompanhar. Então a gente tinha que estar mais presente lá. O laboratório principal hoje ainda continua sendo aqui no, sim, Brasil ou lá? Não, a fabricação, desenvolvimento, engenharia, tudo aqui. Só que a gente tem tipo um corpo de engenharia de teste lá e um corpo que é de aplicação. Porque lá é onde é que assim, a gente faz uma coisa nova, desenvolve uma função nova, desenvolve um produto novo. Lá em geral a gente consegue testar antes do que aqui. Legal. Eu tava perguntando pro Anderson, galera, em relação à market share, ou seja, quanto que representa de vendas hoje na Fuel-Tech Brasil e exterior? Eu achei que era Brasil e Estados Unidos. Parece então, você me falou que era o quê? Brasil 60, é isso? É, tipo uns 60%, 50% do Brasil. 50%. Metade da nossa venda vem do Brasil, metade é exterior. Dentro desse exterior tem assim, vou arredondar 20% para Argentina, uns 20% dos Estados Unidos e os 10% é o resto do mundo. Legal, né? É. Muito interessante. Bom, baita orgulho falar com a Fuel-Tech aqui, né? O produto nacional, cara, muito bom, todo mundo almeja. É aquele negócio que você cuida bem, né? Aquele negócio que você compra na caixinha. O Marcelo é um super defensor da marca. Claro. Mas não à toa, não à toa, mas enfim, super orgulho conhecer um cara como o Anderson aqui. E como fomos recebidos aqui? Super bem. Fantástico, chegamos no meio da hora do almoço do pessoal, eles abriram pra gente entrar, a gente guardou as nossas malas, saímos pra almoçar pra não ter que carregar a mala, fantástico. Não, né? sua equipe inteira de ponta a ponta é incrível. Ah, e a gente prima muito por isso, né? A gente sabe que não é só ter um equipamento de ponta, de qualidade, tem que ter atendimento, tem que ter, sim, parceiros, tem que construir isso aí, é um relacionamento, né? Eu digo, exatamente. É um, exatamente, relacionamento que nem um relacionamento de família, é um relacionamento de cliente, de parceiros. Então, pra nós, isso é muito importante. Anderson, o que você tem aqui nesse calibre? Ele tem um C20Z, cilindrado original, virabrequim original. Parte de baixo tem grelha, tem mancal de aço Expert, tem biela Palter, eu acho que é Palter, pistão e asa, acho que é. Tem o ring, a cabeçote é comando Shirik original, muito difícil de conseguir esse comando. Tem um cabeçote feito pelo Stumpf, tem válvula maior, tem mola, pratinho, válvula de inox. Tem tudo. Tem tudo aí. Nossa. A turbina é uma Precision 6262. 62, nossa. Investigate Tial. Tem 3 bombas de combustível daquela válvula dentro do tanque. Válvula interna. Válvula interna. Assim que é legal montar interna, que não fica aquele ruído. Fica barulho. Barulho. Fica silencioso. Tem a ignição FT Spark, né, nesse carro aí. Que é um dos últimos grandes lançamentos, né? E esse carro, por exemplo, eu ando só com 4 bicos. Só 4 bicos 225. Só com 4 bicos 225? E o álcool, ele alimenta 900 cavalos, esses bicos. A turbina é limitada em 700, né, então... Esse carro hoje roda hoje com quanto? Uns 550, tá agora. 550 motor? É, 550 de roda. De roda? É, de roda. Cacetado. Não,
é bem... Tanto que assim, a gente... Esse carro foi desenvolvimento de tudo. A primeira Race Pro foi aqui, a primeira FT300 foi aqui, a primeira FT400 foi aqui, a primeira FT500, a primeira 600. Todas elas, todos os produtos que a gente fez até hoje, dá pra dizer que foram testados aqui. Marcelo, alguma memória? Bonita cor, né? É. Bom, galera, vocês lembram no vídeo do Marcelo, né, que ele contou toda a história do Gol dele, que também foi uma plataforma, né, de testes e tudo mais. Tá aqui a plataforma do Anderson, que é o responsável pela Fotec, Brasil e Estados Unidos. A primeira coisa que eles vieram fazer aqui, a gente deu uma olhada lá, claro, como é que é a Fotec lá dentro. Numa segunda oportunidade eu trago isso pra vocês, mas a primeira coisa que a gente veio fazer, vieram mostrar o brinquedo aqui, né? Lógico. O brinquedo. Mas é pra isso que a gente vive, é pra isso que a gente gosta. Muito legal, parabéns, Anderson. Legal, cara. Obrigado aí. Você sabe que vocês hackearam o jogo pra botar um FT 600 e funciona, cara? Funciona ali, ó. Grava até o logo. Vai lá, Marcelo, vamos ver se você sabe dirigir. Não, não sei dirigir. O Marcelo no track days, cara, é um perigo, cara. Senta aí. Mas olha que legal o dashboard. Mostra a força G, a marcha, a velocidade, a pressão de óleo, o TPS, tudo ali no giro. Até o desenvolvimento dash da 600 foi muito assim pensado no uso mesmo, e aqui tu consegue simular uma série de situações, assim, por exemplo, a velocidade do processamento do dash é uma coisa muito importante, né? Tu tem um dash que seja rápido, né? Sim, porque às vezes tem um delay, né? Nossa, uma coisa é tu ter uma foto de um dash, assim, outra coisa tem um vídeo de um dash, né? Bom, é que o pessoal costuma pôr aqueles de celular, né? Aí fica com lag, né? É enorme. Não tem o princípio do dash mesmo, né? Bom, galera, seguinte, estamos chegando ao final aqui, não deu pra filmar muita coisa, a gente tinha um tempo muito pequeno. Mas chegamos quase sem avisar. A gente foi extremamente bem recebido aqui no Fiat. Até que eu não poderia sair com uma sensação melhor. Vamos ver se a gente consegue trabalhar com essa marca, que é o meu orgulho nacional. Eu prometi não mostrar, tá a marca, ela tá ali, ó. Que atendeu a gente super bem, junto com o Anderson e todo mundo. Mas eu prometo voltar aqui e explicar todos os produtos pra vocês, tá? Que são muito, muito legais. Show? Show. Bora, vamos lá que estamos atrasados. Valeu. Estamos aqui esperando o Uber. Outra coisa legal, ó, Felipe, como é que foi sua viagem no Rio de Janeiro? Tava tudo bem? A minha viagem aqui, ó, pra Porto Alegre não tá nada mal. Olha quantas camisetinhas eu ganhei da Fotec. Olha, que eu queria. Ah, o moletom também. Legal, né, Felipe? Pena. Valeu, cara. Abraço. Galera, o Uber furou com a gente duas vezes. Quem vai levar a gente para o aeroporto agora? O Anderson aqui da Fotec, cara. Sensacional, surreal, né? Que atendimento. Muito obrigado. Vai lá, ó. Vamos lá. Cuidado que tem coisa atrás. Tá. Uber Racing, legal, né? Então ainda. A gente vai de Uber Racing, talvez a gente chegue mais rápido que os aviões lá no aeroporto hoje. Nossa! Gostoso, pô. Obrigado por tudo. Anderson, muito obrigado. Obrigadão, obrigadão. Exemplo. Parabéns. Um exemplo. Obrigado de verdade. Valeu, obrigadão. Isso aí, contra o sol aqui mesmo, deve estar horroroso, mas, cara, muito legal mesmo. Não esperava por isso. Vamos lá. Lucas, o que você fez com sua mala, Lucas? Quebrou, né? Mas já consertei aqui. Consertou? Rolou uma gambiarra aqui, adequação técnica. A gente tá indo agora pro ônibus. Pro ônibus. Da pessoal da Master Power. 2 horas e meia até São Marcos. Ele falou 2 horas e meia até São Marcos.